Every time I close my eyes, I connect with the universe. Du bist doch der Typ aus der Zeitung, oder? Foram exibidos ao todo 66 longas-metragens no festival, dos quais 15 foram assinados por diretoras. Das 40 sessões comentadas promovidas pelo evento, 9 foram ministradas exclusivamente por mulheres. Los Angeles é o lugar que talvez tenha a menor taxa de participação de mulheres diretoras de cinema, 10%. Na Europa é 22%. It's just the people of authority giving the money and choosing who's hired, who's in the festivals. It's those gatekeepers who have the power to help women or put up doors. E o espectador, cada vez que ele vê uma coisa na qual ele se vê refletido, ele passa por uma catarse, né? Essa é a função do cinema.